possa viver a emoção do Natal todos os dias da sua vida. Fim do ano chegando e a gente para pensar. Será que o ano valeu a pena? E se eu morrer em 2018? E se eu tivesse pouco tempo de vida? O que eu gostaria de fazer? Será que teríamos coragem de fazer uma loucura? Raul Seixas já dizia: a arte de ser louco é jamais cometer a loucura de ser um sujeito normal. E se pudéssemos escolher fazer uma loucura em 2018, o que você faria? Conta pra gente e não sai daí. E se pudéssemos escolher uma loucura para fazer em 2018, o que faríamos? Será que sairíamos pelo mundo para fotografar? Largaríamos tudo para ajudar as crianças da África? Compraríamos um barco para velejar pelo mundo? Que loucura a gente sempre quis fazer e nunca teve coragem? Será que rola em 2018? E aí, tem loucura aí nessas cabeças pensantes? Ai, não sei. Tu não tem nenhuma loucura, Bruna, assim? É que eu acho que eu faço todas. Ai, meu Deus. Vontade, a sabe? Bruna não é parâmetro. Elas são executadas. Eu não fico muito me prendendo, meu Deus, isso não posso fazer, porque, ai, sabe, a vida é tão agora, e às vezes a gente tem tanta notícia ruim que eu penso assim, ai, se não viver agora, vai viver quando? Daí morre atropelado, morre de câncer, morre de não sei o quê. Eu não vou esperar bater a loucura pra me dar uma loucura de fazer uma loucura. Vocês entenderam? Sim, não E aí vai ser tarde demais. Ah, mas tem certas loucuras eu gostaria de fazer. Loucuras do bem, né? Eu queria poder viajar o mundo todo, assim, pegar uma malinha, ter dinheiro, assim, para ficar um ano viajando, conhecendo todas as culturas, assim, mas não viajar como turismo, como a gente faz, ir lá. Sim, viajar sem uma data exata para voltar. Aí eu fico, sei lá, na Indonésia um mês. mala. Daí vou pra Tailândia mais um mês, sabe? Mas aí tu tem que ter, primeiro, grana, segundo, disponibilidade. A gente tem filho, tu não pode abandonar tudo, papá, e ficar um ano viajando, né? Mas que eu queria que... Essa é uma loucura que eu faria também. Pois é, vai dizer. Mas assim, tu morar... Tem a filha de uma... Não voltar nesse meio tempo, só ir. Tem uma filha de uma amiga minha que claro, ela não tem grana assim para viajar para muito longe, mas eles venderam as coisas que eles tinham, compraram um trailer, daí eles moraram um tempo em Santa Catarina, agora eles estão morando em Paraty, ficaram num trailer, estão há 2 meses em Paraty, aí de lá vão pro Nordeste, vão assim, eles querem ficar um ano morando no trailer em cada tempo lugar. em cada local, assim, mas eles se programaram, juntaram grana. Eu queria ter coragem pra fazer isso, mas eu também não tenho. E tem uma coisa que eu adoro quando eu viajo sempre. Eu acho que pra mim é tão bom voltar pra casa, sabe? Eu amo a viagem. Amo. Na verdade, pra mim, o melhor sempre é a expectativa, né? Não que a viagem é boa, a viagem é ótima. Mas planejar a viagem é demais. Muito bom. Hoje eu tava pensando, sexta-feira, o que eu tenho pra fazer no final de semana? Tenho coisas legais. Ai, mas a sexta-feira é melhor quase que o final de semana, entendeu? E com a viagem, eu acho que é a mesma coisa. Tu cria aquela super expectativa antes de ir, mas eu adoro a sensação de voltar pra casa, sabe? Sim. De tu abrir a porta, assim, sentir o cheiro da tua casa. Da tua cama. Eu não tenho coragem de programar algo nesse estilo, assim, Sim. de sair meio sem rumo. Não tem que ter rumo. Não tem que ter o dia Eu pra só voltar. não faço isso porque eu não ia conseguir ficar longe dos meus pais tanto tempo. Pois é. Sabe? Se bem que eles poderiam me visitar no percurso, sabe? Estou em Londres, daí eles vão. Pra lá. Aí depois eu tô, sei lá, não sei onde, daí eles vão, depois de um tempo, né? Mas tu tem que ter um desprendimento muito grande para fazer isso e também assim, para te poder de repente ficar, sei lá, vou para um lugar mais com menos ano condições. sabático. No sentido de trabalho, mas muito rico de cultura, que vale por muito, vale mais do que qualquer outro. E outra, o que tu ganha na vida. O trabalho, na verdade, não necessariamente ele precisa ser remunerado. Então tu pode, inclusive, estar trabalhando, não visando ganhar alguma coisa, mas tu pode, inclusive, estar trabalhando. Eu admiro essas pessoas que abrem mão de tudo e vão, por exemplo, para África, para Etiópia. Eu também, para ajudar, né? Para ajudar. Qual o sonho que eu tenho, que eu não enfim. vou colocar em prática em 2018, mas eu tenho muita vontade, que eu acho loucura. Porque tá bom, sou nova, tenho 38 anos, sou nova, mas eu acho que é meio loucura com 38 anos parar tudo para fazer medicina.
Eu tenho vontade de fazer sério? isso. Ai, mas E você eu tem vou fazer vontade, isso. né? Eu vou fazer isso. Eu sei que não vai ser em 2018, mas eu sempre digo pra todo mundo, eu quero trabalhar no Médicos Sem Fronteiras. Mas daí eu Médicos acho Sem maravilhoso. Fronteiras, Eu também. Mas daí o Médicos Sem Fronteiras vai ser tipo depois dos 50. Porque daí os meus filhos já, não por mim, mas em função dos meus filhos. Quando eu tiver Sim, 50, eles já cresceram. eles já Sabe, estão que eu maiores. também tenho quero essa fazer vontade, porque eu sou hipocondríaca, eu amo estudar. Opa, caiu um negócio. Caiu aqui. Eu amo estudar, tipo, eu leio muito sobre nutrição, sobre medicina, sobre nananana. Que, tipo assim, conhecimento a gente tem, Sim, claro, claro. como leigos, mas a gente, quanto Sim, mais vai lê, mais atrás. conhece. Dá muita vontade de estudar medicina, só que é aquela coisa, tipo, ai, com quase 30 anos você vai estudar medicina. parar. Não sei, Quase não. 30 anos, E não é é muito uma coisa velho. que eu gostaria de exercer pra talvez, sabe? vida. Ficar num consultório, mas assim, ter o conhecimento Pra da ajudar, medicina. é. Pra Eu ajudar, acho muito talvez. bacana. Mas eu entendo, tu é super nova, mas eu entendo o fato de tu pensar assim, quase 30. Aí eu Porque, penso pra querendo ou várias não, coisas, eu penso já quase 30. Por quê? Olha, Porque o tu já Thales tem tem um essa estilo- mania, eu já estou velho pra isso. Eu digo, mas não acredito que eu É tô que é uma ouvindo sensação isso. de começar de novo, Beth. Tipo assim, ela já tem a profissão dela, ela já vive Isso. daquilo, ela já se formou naquilo outro. Querendo ou não, é tu parar de onde tu está E começar tu do zero. de novo e uma coisa nada a ver, E eu né? sempre fui muito certinha. Eu entrei na faculdade com 16, com 20 anos eu me formei. Com 24 eu acabei a administração, que foi a segunda faculdade. Com 26 eu fiz pós-graduação e terminei. Então foi tudo- tipo, o ciclo tudo organizado. Eu tenho amigas minhas que estão com 25 e ainda nem se formaram numa primeira faculdade. Com 26 eu tava pós-graduada e com 2. Então eu Então penso assim, imagina tu fazer agora eu vou fazer vestibular, outra faculdade. vestibular. Tipo, eu vou me sentir, não é fracassada, mas Não, mas é que dá passo pra trás, né? parece que não posso, mas na verdade eu não posso pra frente, Claro, né? tá estudando uma outra coisa. Mas é que a nossa É cabeça é verdade. louca. E E não é só nossa, é de todo mundo. É de todo Todo que a mundo gente tem fala, medos, é. anseios. É que nem a Eunice, a gente fala, nós temos amigas nossas com a nossa idade, estão fazendo doutorado, não sei o quê. Eu vou ser sincera pra você, eu não tenho mais saco. Não, Não, tenho quero mais. Não Não, quando eu acabei a pós, eu falei assim, deu. Chega, eu tô chega. desde os 16 anos, acabei estudando. com 26, estudando fora Sim, o colégio. fora o colégio. Falei, chega. Chega, Já tá né? ótimo. Mas agora deu uma Eu não saudadezinha. tenho mais saco para recomeçar a estudar, eu não tenho mais saco, mas eu admiro muito essas pessoas faz. que começam tarde, enfim, nunca é tarde, mas Sim, mas eu entendi. na faixa etária começam tarde e aí fazem uma maluquice dessa, vão para Etiópia ajudar as pessoas, os não sei o quê, os refugiados do não sei aonde. eu acho muito bacana isso. Eu acho Também, muito legal. show. As pessoas que se dispõem a fazer isso, abrem mão do seu conforto. É. Eu vejo aquela propaganda do Médico Sem Médico Sem Fronteiras. Fronteiras, muito lindo, eu dá acho vontade. maravilhoso. Todo mundo Parado morando mesmo. numas barracas, numas tendas, assim. Aquela coisa completamente sem estrutura, É um sem a estrutura que a gente desprendimento. conhece. Sim. Nossa, é um Eu desprendimento. vou fazer muito isso um louco. dia, mas não vai ser em 2018. Não vai ser em Mas 2018. não. Vamos ver se a gente consegue, Aham, Thaís. faço Eu uma vou selfie. como tua assistente, né? É muito legal. E aí eu quero saber outra coisa de vocês. Em tempos que só se fala do casamento do príncipe Harry, até que ponto a gente faz loucuras por amor? Agora especificamente. Eu sou louca pela Rachel, que não é o nome dela. A Rachel, ela é o personagem, É o em Suits, personagem né? em Suits. Sou louca por ela, ela não eu vai... nunca vi. Eu Não vi, é? eu vi sou viciada, todos. tu também? Eu também. Rachel é Adoro. amor, Rachel Mike, sabe? Me sinto com o Lelê é advogado, então é eu e o Lelê, sabe? Eu sou Rachel, ele é o Mike. Mas agora ela não vai mais ser atriz, né? Ela já saiu, né? Já saiu? Já Tu viu o saiu. episódio? Não, Ah, ela já não vai Eu fico gravar imaginando mais. como vai ser o episódio de Porque vocês vejam bem, se a gente for avaliar a situação dela, não parece uma loucura. Tudo bem, Parece. tem lá a sua justificativa, mas não parece uma loucura que ela é super bem sucedida na carreira, aí ela abre mão de tudo isso para andar 3 passos atrás do príncipe, Não pode Não terminar de pode. comer antes da rainha. antes da rainha. Mas é que ali é um pouco diferente da mulher que abandona tudo pra acompanhar o marido, porque é uma realeza. É como quando um homem que decide entrar pra política, ele vira governador, ele tem que abrir mão o Schwarzenegger, que era ator. Era ator. E quando ele virou governador, ele não podia mais ser ator, entende? Quando tu entra numa atividade política governamental, tu não pode fazer outra atividade que não seja essa. A primeira-dama, ela não pode fazer outras coisas que não seja ajudar a sociedade, ou seja, ela como
que ela vai ser Ela não vai princesa? ser, ela, se ela vai ser, ser. não, ela não vai ser, ela vai ser duquesa. Duquesa, ela né? Ele não vai, ela vai ser. Mas ela vai ser Ela vai parte ser da parte da realeza. né? Isso, da realeza, que é a forma política de Londres. Então, da Inglaterra. Então, assim, eu acho que ela não tá abrindo mão de ser o que ela é pelo marido. E sim porque Pela o cargo situação. político, pela situação exige, sabe? Mas ela não vai Mas poder ela- mais pintar a unha de vermelho, Mas eu ela não acho vai que poder ela um monte de coisa. ela tá assim, claro que é uma exigência da situação, porque da circunstância, Sim. porque se ele não fosse, né, se ele não fosse um nobre, ela não precisaria se submeter a tudo isso. Mas ela tá abrindo mão de uma coisa em detrimento de outra que ela quer muito, entendeu? Então Ela eu não gosta acho que a gente dele. vê, eu não acho que tu tenha que enxergar aquilo ali como algo que ai, ela tá abrindo mão, sim, mas ela tá consciente disso, ela sabe as regras do jogo e ela tá feliz. E não são com- regras dele, ele não exigiu Exatamente. isso. É o Sim. sistema que exige, É o sistema. sabe? Não é Mas ele que é é um que o cara sistema- castrador. Ele é maravilhoso que ela casou faça com uma nada. plebeia, Exatamente. sabe? Como o O outro. problema que eu enxergo assim como uma dificuldade é que as exigências são muito grandes grandes. para quem é normal, Mortal, né? mortal. Então, assim, olha, tu não pode nunca mais, Thaís, na tua vida pintar unhas de vermelho. Tá, é uma bobagem, ok. Mas daqui a pouco tu tá afim de pintar a unha de vermelho. Eu vou ali Olha, pinto escondidinho. pra mim, o mais... Não pode acabar de comer antes da rainha? Não pode acabar não de comer pode. antes da Esse não rainha. ia ser o problema pra mim, ia ficar Eu comendo. ficar comendo. Tens que andar sempre 2 passos atrás do teu marido. É, tu nunca essa pode parte. andar com Essa ele. parte. Eu sou, É. eu sou Tá, sempre na frente, que o Essa Lelê até parte. reclama, tu nunca me espera, amor, é que é involuntário. Eu vou, só vou. Pois é. Eu não poderia ser princesa. É, eu tenho que segurar, porque eu Duquesa. tenho que esperar. Eu ando sempre atrás porque ele não corre, né? Mas eu ando sempre com a minha perna é curta, eu ando atrás. Mas eu daí acho tu que corre, isso... tu anda atrás porque tu quer, não é? Pois é, não por eu acho que obrigação, se isso entendeu? fosse uma exigência, eu não sei se isso não ia me Ah, eu acho me que vai. irritar. Eu sabe? acho Sei que lá. vai, eu acho que São loucuras. Vamos ver até quanto tempo ela vai aguentar. exato. Quanto tempo ela vai aguentar. Vai Ela vai aguentar feliz, ela bem. fica. Vamos torcer para que dê certo. É. Mas vamos falar no próximo bloco um pouquinho mais das mulheres. A gente quer saber, pelas atitudes que você toma hoje, você iria para a fogueira como tantas mulheres foram na antiguidade? Não sai daí. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild. Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night. Shepherds quake at the sight. Glory stream from heaven afar. Heavenly halls sing hallelujah. Jesus, Lord, Jesus, Lord, at thy birth. Que você possa viver a emoção do Natal todos os dias da sua vida.
princípio da história, as mulheres sempre foram subjugadas e forçadas a viver em favor do homem, trabalhando como serviçais, como domésticas, não podendo exercer o mesmo papel masculino na sociedade. Óbvio que isso mudou, graças a Deus. E cada vez nós, mulheres, estamos conquistando mais espaço na sociedade. Muitas mulheres foram queimadas e a história conta isso. Bastava que fossem um pouco diferentes para serem condenadas à morte. E se hoje nós fôssemos julgadas pelas nossas atitudes, será que seríamos queimadas? E vocês iriam para a fogueira? Não sai daí. Nesse bloco a gente quer falar sobre as mulheres e as suas atitudes. As mulheres de hoje, as contemporâneas, são muito mais livres, já têm liberdade de escolha, já podem desempenhar papéis importantes na sociedade, mas as mulheres da antiguidade foram queimadas pelas suas atitudes. Se fosse hoje, nós seríamos queimadas pelas nossas atitudes? Tem Olha, algum exemplo de atitude que uma mulher foi queimada antigamente? O Joana d'Arc morreu queimada porque ela era, na verdade, uma médium, uma mulher à frente do seu tempo. Sim. Ela lutou, ela tinha visões, eles achavam que ela era bruxa porque Sim. ela tinha essa convivência com o mundo espiritual, que naquela época não se dizia isso, e ela cortou cabelo, ela foi à guerra, ela lutou junto com os homens. Bastava sair do padrão normal. Hoje, uma mulher... Eu tenho absoluta convicção que eu ia ser queimada. Acho que todas Eu nós acho que aqui seríamos dava uma queimadas. bela Aqui dava uma bela fogueira. São João, né? Porque... Bem altinha, eu acho. Bem Não altinha. Tu não podia ter opinião, tu tinha que ser teu marido. Tinha que ser assim, senhor, né? É só Exatamente. isso. Mas eu digo assim, ó, não é só antigamente. Hoje tem muitos países que ainda a mulher ainda é. Eu tenho Sim, medo do apedrejada. Oriente Médio todo. Apedrejada. Lá elas não podem Em beber. alguns lugares agora da algumas elas África. já podem dirigir, elas não podiam dirigir, elas não Olha podem só, gente, em encontrar com ninguém. 2017, agora já podem dirigir. Mas é que aí que eu tento entrar nesse que a gente fica pensando, né? Eu tô indo agora pra Dubai. Eles não enxergam a mulher como uma mulher submissa. Eles enxergam a mulher como uma deusa, entende? uma coisa preciosa É que que tem que ser a preservada. nossa cultura vê aquilo como submissão, como um absurdo, como uma mulher sem direitos. Mas o homem, ele ama tanto a mulher que ele quer preservar ela de tudo. E é mas por é isso bem que ele... mais, É difícil pra gente, sabe? É um respeito, mas ao mesmo tempo é muito castrador. É também, castrador, entende? é castrador porque a gente não é acostumado com isso. Só que ele valoriza tanto porque dentro de casa ela pode tudo, sabe? Elas podem tudo. Elas Mas eu Eu quero não fora, sei, eu eu quero dentro de casa. exatamente. Não, óbvio, pra gente Tanto é que impossível, se tu- sabe, aceitar. Se tu lê, elas não podem beber, né? E o maior índice de alcoolismo é das próprias mulheres, porque elas não aguentam tanto. É porque difícil lidar é com muito. essa situação. Outra coisa, elas não têm direito de escolher com quem vão casar, quer dizer, já é estipulado, como antigamente era na nossa cultura, né? Quer dizer, meninas com... Claro, em outros países, meninas com 13, 14, 12 anos já têm que casar. Já estão prometidas. Já estão prometidas. Nós tivemos uma amiga que foi prometida, né? Aqui no Brasil? Aham. A tua colega do BRDE Isso. foi prometida. Eles casam entre família. família, sim. Então ela foi desde criança prometida para um primo. Irmão. Para um primo irmão. Irmão. Os pais eram irmãos. Os pais Então, eram ela irmãos. casou, quer dizer, e na cabeça dela, ok, aquilo era... Sim, porque ela já cresceu naquele Ela cresceu ambiente naquele ali, e ela já ambiente. sabia que ela estava predestinada àquilo dali, ela iria casar com o primo. Exato. A Juliana, quando ela morou em Londres, ela tinha uma amiga que ela era filha de um pai. A mãe era portuguesa que casou com um pai árabe. E ela nasceu lá e a mãe não aguentou. Aí fugiu e veio embora para Portugal e trouxe a menininha. O irmão ficou. Aí o pai veio buscar, logicamente, né? E ela morou até os 18 anos.
E ela disse que ela mesmo dizia para nós assim, vocês não conseguem imaginar o que é ter dinheiro. As minhas roupas eram tecidos com fio de ouro. Eu tinha babá, eu tinha o melhor carro, eu tinha tudo. Quando ela fez 18 anos, ela fugiu. E ela tinha uma situação horrível em Portugal. Ela trabalhava, me lembro, no Hard Rock Café como atendente, tá? E pagava um apartamentinho com muita dificuldade. E o pai não era milionário, o pai era muita muito. grana, E ele mas- disse para ela, no momento que você sair de casa, Deu. Deu. Tá morta pra mim. você não tem $1 mais, €1 mais. E ela disse, eu prefiro ficar aqui passando dificuldade do que voltar Do para que lá. se... Aí ela disse que ela dificuldade fugiu. financeira, mas ela era uma pessoa Não, livre. e ela né? disse que ela fugiu porque ela estava prometida por uma pessoa, ela tinha 18, né? Por uma pessoa de 60 e poucos anos, que ela ia ter que casar. Imagina. Imagina Então ela fugiu só. por isso. Eu acho que estas coisas, assim, as mulheres continuam tendo as suas fogueiras abstratas, né? A gente continua passando por algumas coisas no mundo todo. Em algumas localidades da África, as Inclusive. mulheres são apedrejadas, se traem. Inclusive aqui a gente perdi o foco do que eu ia falar, gente. Mas eu tô com Alzheimer. Olha só, ai, Mas tá. a gente se acha. Ah, tá. Eu lembrei. A gente vive numa sociedade livre, nanana, mas se uma mulher é estuprada, a culpa é da mulher que tá Isso com é a saia verdade. curta. É Isso não é uma forma de ser de Ela que fogueira? ela não poderia é isso ter aí. saído com uma saia daquele tamanho. Ela Gente, pediu. a mulher pode Ela estar pediu. nua, que ela não merece pode ser ser tocada. estuprada. É verdade. Não pode ser O tocada. cara sai de bermuda, então que a gente não tem como estuprar um cara, mas sabe? É verdade. Cada- E isso ainda é muito falado, né? Aquele machismo, até né? em assédio. É falado por mulher. Exatamente, Tipo assim, própria mulher. Mas mulheres ainda, mas mulheres. também, olha o short que ela tava usando. É. Meu amor, ela Assédio podia estar na nua. família, as mulheres, as mães, às vezes culpam as filhas. Ela provocou o padrasto, ela isso. fez isso, ela estava de roupa Eu não curta. consigo. Essas merecem ir pra fogueira. É verdade. E não ao coisas. contrário. Não ao contrário, amarrada. é verdade. Porque vai pra fogueira quem foi estuprada, mas na verdade quem deveria ir pra fogueira? Quem julga. Quem É, julga. quem julga que E essas deveria deveriam ir. ir pra fogueira. É verdade. E as mulheres, como tem esse sexto, sétimo sentido muito Se tem. oitavo, assim, a gente tem essa coisa dessa ligação com o espiritual, com o transcendental, sensitiva, né? sensitiva, com o é além, verdade. para quem acredita nisso. Imagina se hoje a gente fosse queimada por ter esse feeling, essa coisa. Imagina, Estaríamos todas mortas. Todos. Ai, então, porque Churrasquinho. vamos combinar que as mulheres têm isso na família, com os filhos. A gente tem essa coisa do sexto sentido. De dizer, Acho que olha, mãe tem bastante, É, não mãe, só mãe, mas impressionante. tipo, mãe tem. Ai, acho que. Sai Sabe, da não sei. barriga, mas ainda tem uma ligação, Ainda tem, né? tem ligação. Invisível. Aquele assim. cordão continua. Mãe né? sabe quando mãe diz não faça tal coisa, é certo que não, porque sabe? sabe, Tipo, é. demora pra entender. Agora, eu já sei se minha mãe disser não vai dar certo, não deu. É. Não deu. É verdade. Nem tente, digo, larguei de Tu mão. pode estar a milhões de quilômetros, tu diz alô, tu sabe Tu se a pessoa sabe se tá a bem pessoa- ou se não tá. É incrível, né? Imagina daí isso nas épocas passadas dizer não, minha meu mãe tá querido, pegando- meu É, filho é. está não sei o quê. O marido vai dizer, morre. Morre. Sim, é. Da porque- bruxa. As mulheres eram queimadas também por isso, né? Porque tinham essa coisa da previsão, do sexto Desse sentido. feeling, e daí Desse isso era usado feeling contra elas. Contra na verdade. elas, né? Mas a gente... Isso tá no DNA feminino. É incrível mesmo, né? Essa coisa de ser bruxa tá no DNA feminino. E, Somos aliás, sensitivas. nós somos netas das bruxas que foram queimadas, Queimadas, na é antiguidade. né? Ainda bem que a gente não foi, né? Ai, A sim, gente deve no ser máximo horrível. xingar Aí às vezes a gente reclama do Brasil, mas a gente também tem que dizer. É nós verdade, vivemos isso a gente não pode Não reclamar pode aqui, reclamar. porque ainda existe muito preconceito, existe. Mas a gente é tem muita julgada, liberdade. Mas a gente tem muita liberdade aqui, Tem gente. muita Para liberdade. pra pensar. É verdade. Poderia ser muito pior. Ah, olha Nesse ali. sentido, a gente ainda tem muito o que conquistar, mas a gente já conquistou muito, né? É só tipo olhar pra Quem gente. leu aquele livro daquela menina, meu nome, que era o nome da cachorrinha Da Malala. Da Malala,
quem leu o livro da Malala, porque aquela menina, que coisa mais triste, que é a vida deles lá, não podem estudar, são estupradas, os pais decidem se tu vive ou se não vive. Que coisa absurdo, horrível, né? E é uma realidade normal para eles, entende? Normal Assim pra como, eles. tipo, lá em Dubai, o normal. fato de protegerem as mulheres, elas terem... É normal, para elas também é normal. Só que pra gente não tem como ser. Não tem como ser normal, né? Acho que a gente seria realmente queimada na fogueira. Churrasquinho de mulheres de Churrasquinho. visão. E você faria o que para fazer jus a essa fogueira? Escreve pra gente num post que a gente faz semanalmente lá no nosso Instagram, @Mulheres e Visão. E semana que vem a gente volta com uma outra loucura qualquer. Tchau!